Vem aí, Growth Day 10 anos. Dia 13 de outubro no Credit Card Hall. Você não pode perder. Início das vendas no dia 30 de setembro. Link na descrição. E assim começa a primeira parte do meu dia. Eu acordo, faço a minha barba, que o militar tem que estar sempre com um aspecto de aparência bem apresentado, preparo minhas refeições, me visto e venho fazer meu aeróbico em jejum. Esse é meu início de dia, é assim que eu começo. E aqui é onde eu coloco meus pensamentos, né? Reflito. E sempre tento me motivar para buscar o meu sonho, meu objetivo. E aqui é um lugar que me traz uma paz, uma energia boa, né? Começar um dia com uma vista dessa, um ar puro, afastado da poluição, um ambiente tranquilo. E tudo favorece para que meu dia comece bem. Mesmo sendo uma atividade exaustiva e cansativa, né? Que eu faço o aeróbico com a carga, a fim de melhorar os meus membros inferiores. Mas o lugar, a paisagem, esse ambiente já faz meu dia começar com um astral bem elevado e me motivar para seguir uma carga de trabalho, que agora eu vou pro trabalho, né? Só termino de noite. E me motivar e só esperar a hora do treino de noite chegar. Faço meu aeróbico de jejum, minha escadaria, e eu venho na correria. Então, antes de sair para a escadaria, eu deixo pronto as refeições que eu vou levar para o trabalho, e a primeira refeição eu faço assim que eu chego. Eu preparo, né, como são ovos é um alimento que eu gosto de comer, assim que eu faço. Então eu vou preparando, enquanto eu vou me arrumando para o trabalho também. Então minha rotina é bem corrida. Eu preparo o alimento, tomo banho, tudo com tempo, porque eu tenho que
Eu tenho que estar 8 horas no navio e eu não posso chegar atrasado, né? De forma alguma. O militar, ele preza pela pontualidade. E aí eu tenho que dar o exemplo para os meus subordinados. Então são 5 ovos inteiros e 5 claras. Então de manhã eu vou comer 10 ovos menos 5 gemas. Então são 5 ovos inteiros e 5 claras. Com 4 fatias de pão integral, uma banana e uma maçã. Então, na correria, eu deixo os ovos preparando e já vou preparar minha farda para ir trabalhar. Eu preparo minha farda já para... Quando a gente troca, né? Porque são vários uniformes, muita gente não sabe. Mas a Marinha tem vários uniformes, né? A gente imagina que é só o branco, não. O branco é o uniforme de entrada e saída, ou de alguma cerimônia. E o dia a dia utiliza o uniforme cinza. Ou macacão, no caso da minha área, que é a área de mecânica. Eu tenho que estar sempre com o uniforme alinhado e bem apurado. São quesitos que são cobrados na carreira militar, que é o apuro, o asseio pessoal. E essa é minha rotina diária, né? Para muita gente é chato, mas as Forças Armadas são uma instituição que prezam pela disciplina, pela hierarquia, pela boa apresentação, pelos valores, né? Coisas que muita a gente vê se perdendo na sociedade atual. Então é tudo bem regulamentado, já sei o tempo certo de voltar para cuidar aqui dos meus ovos. Tudo isso olhando no relógio, né? Bem, aí eu desligo. Minhas 3 primeiras refeições que eu vou levar pro navio. Então eu tenho que fazer pelo menos 3 refeições no navio, porque quando eu voltar só vai faltar a refeição pré-treino e pós-treino. Eu chego tarde e às vezes na correria do trabalho eu me pego às vezes 6 horas da tarde e eu só fiz uma refeição. Então eu junto tudo uma só e mando pra dentro do jeito que dá. Então isso. Pra muitos seria uma dificuldade, né? Esse tempo. O tempo bem escasso e controlado, mas tem uma frase que eu guardo pra... Eu uso como motivação, eu uso como uma forma de não desistir. E otimizar meu tempo, né? O tempo é o tempo que a gente tem. Então a gente tem que tentar fazer tudo no tempo que a gente tem. Não adianta, não vai aumentar. O dia tem 24 horas e eu tenho que fazer tudo que eu tenho que fazer nessas 24 horas. We'll be right back.
nome é Eusébio Neto, tenho 26 anos, sou oficial da Marinha de Guerra do Brasil e tenho como um hobby o fisiculturismo, como estilo de vida o fisiculturismo. Competo na categoria 212, que é até 102 quilos. Além de dedicar-me inteiramente ao serviço da pátria, nas horas livres eu tento me dedicar ao fisiculturismo, que é a minha paixão e é um esporte que eu tenho no coração e que me motiva. Esporte que eu tenho, que eu levo no coração, e a minha história no fisiculturismo se confunde com a minha história da Marinha, né? Eu desde pequeno fui envolvido com esportes, né? Aos 2 anos de idade eu já praticava natação, competia, depois eu fui para o judô, depois para o atletismo e atualmente eu compito no fisiculturismo, mas sempre fui fascinado pela musculação. E eu lembro quando eu tinha 15 anos de idade, meu maior sonho era poder entrar em uma academia. Como eu venho de uma família de poucos recursos e meu pai sempre prezou pela que a maior herança que ele podia deixar para os filhos dele era o estudo, então a verba da minha família era restrita apenas para o estudo e para a alimentação. E eu não tinha condições de me matricular na academia, né? E quando eu tinha 15 anos, meu sonho era entrar na academia e meu pai queria que pensando no meu futuro, achava melhor que eu fizesse um curso preparatório para ingressar nas Forças Armadas. Ele falou, ou entra na academia, o seu dinheiro para a academia, ou para o curso preparatório. E ele foi sábio, né? Hoje eu agradeço muito a ele, na época eu não entendia, fiquei revoltado de não poder entrar na academia, e ele me matriculou num cursinho preparatório. E mesmo sem estar presente na academia, eu treinava com peso de cimento, treinava barra, paralela, flexão, e ao mesmo tempo eu me dedicava nesse cursinho preparatório para ingressar nas Forças Armadas com o objetivo de quê? De atingir minha independência financeira e quando eu conseguisse ingressar nas Forças Armadas já ter um salário, eu poderia entrar na academia, poderia comprar suplementos. Então isso me motivava dia e noite, eu estudava dia e noite. Eu estudava no colégio normal, à noite eu ia para o curso e quando eu chegava em casa eu estudava, eu continuava estudando ao longo da madrugada. E após 2 anos de incessantes estudos, né, eu consegui adentrar ao concurso do Colégio Naval, que é a Escola de Ensino Médio da Marinha, onde se formam os oficiais. É um concurso nacional, é considerado o concurso de nível médio mais difícil do Brasil, e eu consegui uma aprovação. Após a aprovação, meu pai me matriculou na academia e aí eu comecei a treinar com meus 16 anos de idade. E com a entrada na Marinha, eu lembro que o meu primeiro salário, não era nem salário, né, que durante a formação, são 7 anos para se formar como oficial. Você recebe uma ajuda de custo, na época era cerca de R$400. Eu lembro que minha maior alegria foi poder comprar suplementos, né, que é algo que não tá, jamais cabia no orçamento da minha família investir em suplementação. Era uma coisa bem supérflua. Então, minha primeira ajuda de custo, minha bolsa de estudos, eu investi toda em suplemento, eu lembro como hoje. E aí começou a minha história no fisiculturismo, na musculação, né? Aí eu treinava, eu sempre procurei um esporte que nesse período de formação que pudesse me dar acesso à academia, que a academia era restrita apenas a alunos que praticavam alguma modalidade esportiva. Então eu fui do judô para poder fazer musculação, eu entrei no atletismo só para poder fazer musculação. E com isso eu me dedicava nesses esportes. Eu acabei sendo campeão mundial e campeão sul-americano de arremesso de peso pela Marinha. E ao fim desses 7 anos de formação, que eu via que já após formado eu não teria essa oportunidade na Marinha de continuar praticando esporte, eu comecei a olhar para o fisiculturismo, né? Que era um esporte que não dependia de ninguém, só dependia de mim e das minhas privações e da minha vontade de querer vencer. E foi então que eu comecei a me dedicar ao fisiculturismo e eu queria apenas emagrecer para o verão. Aí eu comecei a emagrecer, eu estava um pouco acima do peso, devido à carga de estudo. E comecei a emagrecer, meus amigos, poxa, Eusébio, você já pensou em competir? Já pensou em competir? Aí eu nunca tinha nem pensado em competir, não sabia nem pose, nem nada. E me inscreveram no meu amigo, né, o William Amorim, o Japa Physique, até foi ganhador agora da última competição que a gente participou. Ele me incentivou a me inscrever, caramba, eu vou igual, tá maluco, eu não sei nada. Aí me inscreveram no estreante do Mr. Rio, que é um... O Mr. Rio Estreantes é uma competição muito renomada no Rio de Janeiro. E o resultado foi que eu atingi o segundo lugar.
sem saber pose, sem saber nada. Eu entrei igual um maluco, me ensinaram, treinei pose, mas muito em cima da hora. E o resultado foi satisfatório. As pessoas gostaram do meu físico. Era um físico diferente e volumoso pela idade. Na época eu era juvenil, eu tinha 20 anos. E o pessoal ficou impressionado e me incentivaram a competir. E aí eu competi, no final, mas nesse mesmo ano, eu me sagrei vice-campeão carioca. Eu fui ao Campeonato Brasileiro, não pontuei, mas estive ao lado de outros atletas da categoria juvenil, como Rafael Brandão, Carlos da Mata,